Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%. E vocês lembram, mano, que é o seguinte: eu comentei com vocês a respeito de trazer um vídeo sobre se vale a pena comprar um PlayStation 4, se vale a pena comprar um PlayStation 5, se não vale a pena comprar um PS5 também, né? É o seguinte, mano, eu vou dar a minha opinião sincera aqui hoje, tá galera? Presta bastante atenção que a gente vai citar alguns fatores que, tipo assim, a gente tem que frisar na hora de comprar ou não esses consoles. Beleza? É o seguinte, ó, vocês viram que aqui tem um PS5 e aqui atrás tem um PS4 Fat, tá? Então assim, eu vou poder compartilhar com vocês uma experiência da aquisição dos dois. Eu sei que eu sou criador de conteúdo, tem todas aquelas coisas, né? Mas eu vou deixar assim, tentar deixar um pouco mais claro possível pra você fazer a melhor escolha, principalmente assim, nesse tempo conturbado que a gente tá vivendo, dólar nas alturas, tá ligado? Tudo muito mais caro. É o seguinte, mano, a primeira coisa que você tem que entender é sobre preço dos consoles. Hoje, se a gente for pesquisar um preço do PlayStation 5, a gente acha ali, assim, Casas Bahia, Magazine Luiza, por exemplo, tá mais ou menos na faixa de R$4.800, tá? Tem lojistas aí que tá vendendo console até R$5.500, R$5.800. Aí a gente tem que pôr tudo lá em conta, né? O hardware do console, ele tem um SSD, diferente do PlayStation 4, que é o HD, né? Tem novas funcionalidades, tem o Ray Tracing acelerado. Então, assim, é um console, digamos que, o ápice da PlayStation, beleza? No caso do PlayStation 4, principalmente, galera, se for Fat, o console é bem mais defasado comparado ao PlayStation 5 e comparado também ao PlayStation 4 Pro. Não que ele seja extremamente inviável você ter um. Não, não é isso. Você tem que ver o comparativo de hardware e preço de ambos os consoles, tanto Play 4 como PlayStation 5, tá? É o seguinte, vamos supor um exemplo que você queira comprar um PlayStation 4 para jogar os jogos em 4K. Provavelmente você vai ter que comprar um PlayStation 4 Pro. Não tem como você jogar jogos em 4K com Fat ou com Slim. Todo mundo sabe disso, né, galera? E aí tem o PlayStation 4 Pro que roda em 4K, upscale, mas ele roda em 4K, fica muito bonito, funciona legal, apesar de ser em HD, os loadings de tela, né, ser um tanto quanto demorado, se a gente for parar pra pensar. Já no PlayStation 5, a gente tem o 4K 60fps e em muitos casos, em jogos vai rodar em 4K e até 120 frames, tá? Sem citar o SSD, que praticamente elimina as telas de carregamento, além de outros fatores ali. Vamos supor um exemplo, eu quero comprar um PlayStation 4 Pro hoje, SPL. O que você acha, mano? Vale a pena comprar um PS4 Pro hoje? Tá, baseando em jogos, eu acho que assim, não vale a pena. Por que que não vale a pena, galera? É o seguinte, se você for comprar um PlayStation 4 Pro hoje, no mercado hoje, você vai pagar uma bagatela de mais ou menos que eu andei vendo aí de preço, uns 3 até 3.300. Os caras estão assim, tá com preço muito alto, entendeu? E o PlayStation 5, ele tá 4.800, né? É mil e poucos ali a mais, tá? Mil e poucos reais a mais, é uma grana muito boa, né? Lógico, só que assim, ó, comparando os benefícios que a gente tem de um e tem de outro, vale muito a pena se pegar o PlayStation 5 ainda, tá, galera? Vale muito a pena. Apesar do dólar tá, na, assim, nas alturas, digamos, vale a pena ainda. Tipo, o PlayStation 5, ele é R$4.800 com o dólar alto, entendeu? Provavelmente ele venha a ter uma queda significativa de preço ali nos próximos anos, vamos falar. Mas eu acho que não vai ter uma queda tão assim que os outros esperam tanto, tá, galera? Principalmente que a gente sabe que o aumento de hardware, ele aconteceu. Então isso aí é inegável que não vai ter um aumento tão, assim, uma diminuição de preço tão brutal se a gente estiver esperando muita coisa. O hardware tá alto, então assim, pode cair um pouco por causa do dólar, por causa dessa pandemia que tá diminuindo em vários países, até nem existe mais, né? Acho que é por causa disso, tá? Mas por conta de baixar demais, não vai ter como baixar mais que isso. Porque o hardware é poderoso e se você for parar pra pensar, vamos supor que você quer comprar um PC gamer. Pô, espera, eu quero montar um PC gamer, cara. Eu acho que compensa muito mais do que um PlayStation 5. Depende de muitos fatores, tá, galera? Não é que compensa mais do que um PlayStation 5, não. Na verdade, se a gente for parar pra pensar, não compensa mais do que um PlayStation 5 ou, no caso, também um Xbox Series X, tá, pessoal? Por quê? Com R$4.800 a R$5.500, você vai pegar um hardware completaço. Você vai pegar um console com uma placa de vídeo elevada, uma placa de vídeo da atualidade. Você vai pegar um hardware com tecnologia Ray Tracing, né? Sem citar, assim, fatores que o console sai melhor do que o PC. O que eu quero dizer com isso? Fatores relacionados à otimização de jogo. Muitos jogos produzidos exclusivamente, principalmente, são muito mais otimizados no console do que em PC, galera.
Isso aí já é assim, comprovado pelos desenvolvedores, tá? O PC ele é extraordinário, é lógico, eu tenho um PC aqui, ele me ajuda muito no meu trabalho, sabe? Nas coisas que eu vou fazer relacionadas à edição do canal e coisas desse tipo, jogar também é sensacional. Só que o console, tem muita gente que fala assim, cara, mas o preço dos jogos eu vou gastar igual PC. E na verdade não é, galera, você não vai comprar todos os jogos que existem no mercado, tá ligado? Não vai, você vai comprar alguns jogos e assim, principalmente exclusivos que vão chamar mais atenção. Então eu acho que você não vai gastar tanto exorbitantemente com jogos assim, beleza? Eu acho ainda que compensa você comprar um PlayStation 5 hoje, tá? É um console assim que você vai comprar e não vai se arrepender. Para você que não tem PlayStation 4, você quer entrar no PlayStation 5, é melhor ainda, porque para você que não conhece a grade de jogos do PlayStation 4, tem o PlayStation Plus Collection, que é sensacional. Tem, assim, os exclusivos mais relevantes da plataforma, tá? Tem muita coisa boa pra você aproveitar, muito jogo pra você poder zerar com preço acessível. Então eu acho que compensa bastante. Quem quer gastar um pouco menos com isso, eu acho que o Series X ou o Series S é a melhor opção do mercado hoje também, tá? Que a gente tem ali, assim, uma grade de jogos, né, no Game Pass com preço muito acessível e inclusive até acesso com jogos da nova geração. Então eu acho assim que vale a pena também, tá? Mas quem quer comprar um PlayStation 5 e tipo tá pensando assim, velho, não vale a pena. Não vale a pena de jeito nenhum. Cara, vale a pena por um lado e se a gente for parar pra pensar demais, não vale a pena tanto por outro. Mas os benefícios que, tipo assim, são designados pra valer a pena são maiores do que aqueles que, tipo assim, são pra não valer a pena. Entendeu? Tem mais benefício do que malefício você comprando um PlayStation 5. Eu acho que vale muito a pena, principalmente quando a gente sabe que os jogos vão rodar em 60 frames no console, né? Tanto no PlayStation 4 Fat, no Slim ou no Pro, os jogos não rodam em 60 frames, galera. É muito mais difícil. Eu acho que esse bloqueio de frames aí, eu acho que a própria Sony causa isso para você comprar um PlayStation 5. Então eu acho que vale muito a pena sim, tá? Não vale a pena você pagar 7 mil no console, né? Como muitos vendedores aí no Mercado Livre, em vários outros sites, tá falando. Não vale a pena você pagar 8 mil, aí já é relaxo, né? Acho que não vale a pena. Mas igual Magazine Luiza, Casas Bahia, várias lojas aí, né? Estão vendendo a 4.800, é um preço justo se a gente for parar para pensar, principalmente se tratando do hardware, do poder que o console oferece. Então acho que vale a pena sim. Beleza? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Se você quiser ficar antenado dos melhores vídeos, né, de várias dicas que eu dou aqui também, várias listas que eu faço, é só se inscrever aqui embaixo. O principal, né, meu filho, você tem que ativar o sininho para você não ficar de fora de nada que eu posto aqui, tá? Quando eu fizer um vídeo novo, o YouTube vai te avisar. Beleza? Se gostou do vídeo, likezão ajuda muito o canal a crescer e ser cada vez mais divulgado, tá? Tem muita novidade chegando, a E3 2021 tá chegando também, tem muita coisa da hora pra acontecer, tá, galera? A gente pensa assim, ó, God of War foi anunciado pro Play 4 e o Horizon Forbidden West também. Pô, agora não vale a pena comprar um PlayStation 5? Galera, a Sony, ela age de forma, assim, eu creio que ela age com as coisas já meio premeditadas, entendeu? Se ela tá liberando algumas coisas pra multiplataforma, no caso do Play 4 e Play 5, tem muita coisa preparada só pro PlayStation 5 vindo aí, tá? Vocês podem ter certeza disso. E outra, né, galera? A gente vai desfrutar de um jogo muito mais bonito e muito mais fluido no PlayStation 5, tá? Então, se você quer ter uma experiência mais complexa, uma parada mais fluida e tem uma condição financeira pra isso, cara, compensa demais, tá? Se você tem dinheiro pra comprar um PlayStation 4 Pro e tipo assim, tem o dinheiro só pra comprar o Play 4 Pro, não tem mais grana. Pô, espera, eu não tenho grana mais. Cara, guarda, velho. Guarda que compensa muito. Por R$1.000, um pouco mais de R$1.000, você adquire um PlayStation 5. Beleza? Então é isso, guys. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Falou, falou, falou.